Hi everyone, is everything alright? I hope so. Oi pessoal, tudo jóia com vocês? Galera, seguinte, vamos aqui dar início a mais uma aula de inglês e hoje nós vamos aqui discutir o manual Passive Voice né? Entendo o conceito e a utilização prática da voz passiva em inglês Então esse manual eu havia pedido para vocês estarem completando ele, certo? Então eu finalizei ele aqui agora, vou fazer a leitura e a discussão de alguns pontos relativos à voz passiva na língua inglesa, tá bem? Então vamos começar aqui pela definição. Voz passiva é um tipo de construção frasal em que o sujeito é paciente, ou seja, sofre, recebe a ação expressa pelo verbo principal da frase, em vez de praticá-la. É também uma construção sintática em que um objeto direto passa a ocupar a posição de sujeito. Então, a nossa atenção aqui vai estar voltada quando falamos em voz passiva à ação expressa pelo verbo principal da frase, né? No caso, esse verbo ele sofre e ele recebe a ação. Ou melhor, o sujeito aqui da nossa frase vai receber e sofrer a ação expressa aqui pelo nosso verbo. Por isso é que a gente tem que prestar atenção né, a quem é dada a importância na frase: quem está praticando a ação ou quem está recebendo a ação. Porque quando a gente fala de que o sujeito está praticando a ação, nesse caso estamos falando da voz ativa, e quando o sujeito está recebendo a ação, estamos falando da voz passiva, certo? É muito importante então prestar atenção nos elementos que compõem a frase, sujeito, o verbo e o complemento, e na estrutura da frase, ou seja, nos lugares em que esses elementos, sujeito, o verbo e o complemento, que lugar que eles ocupam na frase, tá bom? Vamos avançar aqui, a gente vai vendo mais detalhadamente. Bom, seis situações para utilizar a voz passiva na língua inglesa. Primeiro ponto, o objeto da frase é mais importante do que quem praticou a ação expressa na frase, tá? Aqui a gente tem que entender um ponto antes de mais nada. É, na voz ativa, o que a gente chama aqui de objeto vai passar a ser o sujeito da frase, certo? Então, por exemplo, quando aqui eu tenho This house was built in 1978... Eu tenho o meu objeto que se tornou o meu sujeito aqui nessa frase, ou seja, a casa, esta casa, foi construída em 1978. Porém, eu não menciono quem construiu a casa, né? quem foi o sujeito praticante dessa ação. O meu foco está em dizer que a casa foi construída e não em saber quem construiu a casa. Ou seja, não é necessário identificar quem, nosso who. Aqui, construiu a casa, pois a importância não é dada à pessoa que a construiu, e sim à própria casa construída. Tanto é, galera, que o substantivo house aqui, se eu centralizar ele, né? Uh, eu poderia falar qualquer coisa a respeito dessa casa, né? Que ela foi vendida, que ela foi comprada, que ela foi pintada, que ela foi demolida. Então, o meu foco está aqui, na ação verbal, certo? Aqui que vai sofrer alteração, né? O meu substantivo aqui, house, né, o meu sujeito dessa frase, vai permanecer inalterado. Vai, tudo vai depender aqui do da intenção do sujeito falante na hora da enunciação, né, na hora da fala. Né, o que, que eu quero dizer a respeito dessa casa. Por isso que a voz passiva vai privilegiar aqui o que, que foi feito né, com a casa, muito mais do que a própria casa. Né? O que eu vou alterar é aqui. Então, ela foi construída, ela foi pintada, ela foi demolida e assim. Por diante. Bom, a voz ativa dessa mesma frase poderia ser dita como Someone built this house in 1978. Certo? Nesse caso aqui temos um caso da voz ativa. Quando eu falo então na voz passiva, o que era o objeto, né? Passou a ser o sujeito aqui. Someone, sujeito, verbo principal, This house, o objeto que eu complemento this house in 1978, é o meu complemento. Então, quando eu vou transformar aqui para voz passiva, né? This house que era o objeto passou a ser o sujeito. Verbo e o verbo principal e nosso complemento. Vamos avançar. Segunda situação aqui para utilizar a língua, ou melhor, a voz passiva na língua inglesa. Não se sabe quem praticou a ação. Exemplo, my car was stolen. O verbo stolen aqui é um verbo bem significativo, porque se eu estou falando que o meu carro ele foi roubado, né, geralmente a gente não sabe quem que roubou. Né? Por isso que não sabe quem praticou essa ação, essa pessoa está indefinida. Aí, né? Ou seja, não se sabe quem ou who roubou o carro. Por isso, a ação expressa na frase recai sobre o próprio carro roubado e não sobre quem o roubou como na frase Peter stole my car, nesse caso, na voz ativa. Então, aqui nós temos uma diferença, né? que nós sabemos quem que roubou, foi o Peter, não foi o João, não foi a Maria, mas nesse caso aqui da voz passiva, eu estou dando ênfase de que algo foi roubado, nesse caso, meu carro, porém, eu não menciono aqui quem praticou essa ação de roubar. Certo? Então percebam que carro, enquanto sujeito, recebe, sofre a ação de ser roubado. Tá? My car was stolen. Aqui, galera, é o ponto que vocês iriam completar, né? Com mais exemplos. Mas esse ladinho de cá não vai ter nenhum problema, né? De deixar em branco aqui. Não vai ter prejuízo nenhum na nossa explicação. Então aqui cabe a vocês irem completando com outros exemplos eh, que eu estou citando a, aqui no segundo ponto, vamos para o terceiro ponto. Então, fatos do senso comum: example Rules are made to be broken. Então, as regras são feitas para serem quebradas, né? Por quem, né? Não interessa, né? Estamos falando apenas da regra aqui, do que, que ela pode acontecer com ela aqui. elas são feitas para serem quebradas, não importa quem, certo? Então, fatos do senso comum. Senso comum não é um pensamento comum a todos aí. Não há muito o que se discutir a respeito de uma sentença como essa. Nosso quarto ponto, o agente da frase fica subentendido. Aqui, no vídeo que eu passei para vocês, é, aquela professora dá o exemplo de que, é, nesse caso aqui, é muito utilizado em, no, no, no meio corporativo. Assim. Por exemplo, ela dá o exemplo de uma reunião, está ali a reunião da empresa, né? É, em que o dono da empresa está conversando ali de repente com os colaboradores e ele diz, mistakes were made, né? Por quem? Quem que cometeu esses erros aí, né? Erros foram cometidos, mas por quem? Não importa, né? Fica subentendido aí que alguém na sala ali, né? Ou algumas pessoas cometeram alguns erros aí nessa empresa. Então, nesse caso, o agente da frase fica subentendido, ou seja, qualquer um no contexto da fala pode ter cometido os erros. Porém, o responsável não é diretamente mencionado, senão que fica no ar, entre aspas, por assim dizer. Bom, vamos para o nosso quinto ponto aqui, quinta situação, a gente utilizar a voz passiva na língua inglesa. Para dar instruções ou quando o agente da frase são as pessoas em geral. Example: The form can be found on page 10. Então, o formulário pode ser encontrado na página 10. Tá dando uma instrução aqui de maneira geral, e ele pode ser encontrado por quem? Por qualquer um, por qualquer pessoa, né? Ou pelas pessoas de maneira geral, né? Isto é, quem pode encontrar o formulário? As pessoas de maneira geral ou qualquer um que tiver acesso a essa instrução. Nesse caso, não é necessário colocar People Can Find the Form, pois o é importante dizer onde o formulário pode ser encontrado. Então, percebam, galera, que permanece a mesma ideia aqui, né? Eu não. Estou mencionando, a minha intenção não é o sujeito aqui que pratica determinada ação, né? mas é o, é o sujeito transformado em sujeito quando eu vou passar vou, a utilizar a voz passiva, mas que está recebendo uma ação. Esse formulário pode ser achado aqui a qualquer momento na página 10 por qualquer pessoa ou pelas pessoas de maneira geral. sexto ponto, a agente da frase é óbvio. Né? Exemplo. She's being treated in hospital. She's being treated in hospital. Ou seja, é óbvio que se ela está sendo tratada no hospital, é porque está sendo tratada por médicos, por, por enfermeiros, etc. Neste caso, não há necessidade de dizer the doctors are treating her in hospital. Frase que está na voz ativa, pois dá ênfase a quem pratica a ação de tratar. The doctors. E não a quem recebe a ação de ser tratada. Her or she, nesse caso aqui. Certo? Então, nesse caso, o agente da frase. É óbvio, né? Quem a gente está referindo aqui, é óbvio. Se ela está sendo tratada no, no hospital, é óbvio que é por médicos. Então, novamente, ela está recebendo a ação de ser tratada. Bacana? Aqui, se eu dissesse... The doctors are treating her in hospital... O meu foco, a minha ênfase, estaria no doutor. Mas como eu estou dizendo aqui, she's been treated, uh, she's been treated in hospital, uh, o meu foco está na pessoa que está sendo tratada, que está recebendo a ação, e não no doutor que está a tratando. Legal? Bom... It's very useful. Coloquei essa, essa pequena frase aqui para dizer que na língua inglesa a voz passiva é muito útil, muito utilizada, tá? E não tem nada a ver com a maneira mais formal de se dizer as coisas em inglês, senão que é a maneira de se adequar o discurso à intenção do falante, como eu já disse. Isto é, se a intenção do falante é privilegiar, enfatizar, focar, Deixar em evidência o sujeito que faz algo, pratica a ação, deve-se utilizar a voz ativa. Porém, se a intenção do falante é privilegiar, enfatizar, focar, deixar em evidência o sujeito que recebe ou sofre a ação, deve-se utilizar a voz passiva. Tá? Então, é muito comum se utilizar a voz passiva na língua inglesa, assim como a gente utiliza a voz passiva também em português. Por isso. It's very useful. Não tem nada a ver com a situação mais formal de uso da língua, certo? Bom, eu deixei aqui já destacado né, o que a gente já vem discutindo. Era uma vez um objeto que se tornou sujeito, né? Então aqui é aquela verdadeira frase. Era a vez o doutor aí, né? Que passou, ao invés de falar do doutor, né? Passamos a falar da paciente, né? Dando atenção a ela, certo? A partir daqui, então. A gente vai tratar de como transformar a voz ativa em voz passiva em inglês. Então, inicialmente a gente discutiu alguns princípios, agora a gente vai entender esse processo de transformação em quatro passos. Bom, então vamos lá. Vamos avançar aqui. Quatro passos para a transformação de voz ativa em voz passiva. Primeiro passo: o objeto ou complemento torna-se sujeito da frase. Exemplo. John wrote an email. An email was written by John. Nesse caso aqui, né, nós observamos que uh, o e-mail. N-mail, que era o objeto da frase, passou a ser o sujeito da frase, ou seja, aquele que nós falamos algo a respeito, aquele que pratica determinada ação, esse é o sujeito, ou nesse caso da voz passiva especificamente, aquele que recebe a ação, esse é o sujeito. Então nós invertemos as coisas aqui, né? invertemos a ordem. Né? Essa é a regra básica, pessoal, de transformação da voz passiva para a voz ativa. Da voz ativa para a voz passiva. Tá bem? Transformar aqui o que era né, o nosso objeto, aqui o nosso complemento, e mail, certo? No sujeito aqui uh, da frase. Então, e mail was written by John. O e-mail foi escrito por John. Observe que a voz passiva é a maneira de como o verbo se expressa em relação ao sujeito. Neste caso. Tornado o sujeito pela transformação da voz ativa em voz passiva. Isto é, na voz ativa o sujeito era John e o verbo wrote. Já na voz passiva o sujeito passou a ser an email e, consequentemente, o verbo wrote passou a expressar esse sujeito numa relação de receber, sofrer a ação verbal. O e-mail foi escrito por John. Certo? Another example. Daddy bought a new car. A new car. Was bought by Daddy, né? Então o papai comprou aqui um carro novo. Um carro novo foi comprado por é, pelo papai, né? Então percebam a mudança de foco, a mudança de ênfase, de atenção, né? Isso aqui é muito pertinente quando a gente quer enfatizar algo, né? Aqui, se eu quero dar ênfase que o o papai, o pai comprou o carro, né? Mas aqui eu estou falando especificamente do carro. Talvez eu quero destacar alguma característica do carro, enfim. Mas um, um carro novo foi comprado pelo papai. Ou seja, o papai fica em último caso aqui e o que ganha destaque é o carro novo. Bacana? Bom, segundo passo: o verbo to be assume o mesmo tempo verbal do verbo principal da frase na voz ativa. Vamos entender melhor como que isso funciona. Exemplo. Mommy is doing the homework. The homework is being done by Mommy. Observe que na voz ativa, Mommy is doing the homework, o tempo verbal é o present continuous. Por isso, na hora de transformar para a voz passiva, basta flexionar o verbo to be de acordo com esse mesmo tempo verbal. Ou seja, se na frase, na voz ativa, a gente percebeu aqui que o verbo está né, no present continuous, mom is doing, na hora que eu vou transformar na voz passiva, o verbo to be vai permanecer aqui nesse mesmo tempo verbal, is been, is been, present continuous, certo? Preste atenção se a frase a ser transformada está em algum dos seguintes tempos verbais. Então preste atenção se a frase está no Simple Present, no Present Continuous, no Present Perfect, no Simple Past, no Past Continuous, no Past Perfect, no Simple Future ou no Future Perfect, por exemplo. E aqui eu quero destacar algo, eu deixei em negrito os tempos verbais que a gente vai estar tá trabalhando, tá? A voz passiva. Os demais tempos que não estão em negrito eu vou deixar de lado, pelo menos por enquanto, tá bem? Bom. Então, aqui mata toda a charada que a gente precisa saber, né? Qual que é a fórmula da voz passiva? Ou seja, qual que é a estrutura da frase quando a gente fala na voz passiva? Muito simples: sujeito, nesse caso, the homework, verbo to be is bem, porque verbo to be present continuous a gente está falando aqui, uh, main verb no past participle, ou seja, o verbo principal no passado particípio, nós temos o verbo done, certo? Que no caso é o uh, pass passado particípio, a gente vai ver um pouquinho para frente, mas já adiantando, né? Eu tenho do, did e done, certo? Done é o passado particípio mais o complemento, nesse caso by mummy. Então, galera, não fujam dessa fórmula aqui. A gente vai ver que ela altera um pouquinho em outras situações, mas quando fala fórmula é algo fixo, né? Então, memorizem isso aqui. É o sujeito, depois o verbo to be, depois o verbo principal no past participle, depois o complemento. Obedeceu a essa lógica de estruturação da frase? Não tem erro. A gente está falando de voz passiva. Ou seja, você está formando uma frase na voz passiva quando segue essa lógica de estruturação. Another example: Bill Gates will give the speech in three hours. The speech of Bill Gates will be given in three hours. A gente vai explorar um pouco mais adiante, mas eu já deixei aqui para vocês terem a noção da diferença. Por exemplo, né? Nós temos aqui a voz passiva no present continuous. Aqui nós temos a voz passiva no simple future, expresso aqui pelo will. Em termos de estrutura, a gente vai ver um pouco mais à frente, mas o que eu gostaria de deixar destacado aqui é esse passo de transformação. Né? Então, Bill Gates vai dar aqui o seu discurso né, em, né, em três horas, né? o discurso de Bill Gates será dado aqui em três horas. Legal? Vamos para a próxima. Bom, terceiro ponto aqui: o verbo principal, main verb, é conjugado no past participle. Como eu já mencionei, example, the children destroyed the cell phones. Passando para voz passiva, the cell phones were destroyed by children. Certo? Nesse caso, o verbo principal é sempre no past participle. Sempre, tá, galera? Sempre não vai ter alteração nisso aqui. Ó, a fórmula <laughs> repete aqui, então subject, sujeito, The cell phones, verbo to be, were, porque were, teacher? Cell phones, plural. Nós estamos lidando com a frase aqui que era destroyed, um verbo regular no passado, então, passado, né? Eu vou utilizar o verbo to be no passado, plural é were, bacana? Depois o verbo principal, destroyed, no Past participle, depois o complemento. Seguiu a fórmula, não tem erro. Não se esqueça, o past participle é a terceira uh... nossa, eu tô a terceira tabela da coluna, não. É a terceira coluna da tabela de verbos, tá? Passou aqui, mas já eu já corrijo. Bacana? Então, past participle é a terceira coluna da tabela de verbos. A gente vai explorar isso também com mais cuidado. Bom, deixa eu avançar aqui já então. É, esses são os verbos que eu utilizo, alguns dos verbos, a maioria deles, que eu utilizo nesse manual. Então, eu montei aqui como se fosse a tabela de verbos que a gente já está acostumado a ver, certo? Então, nós temos aqui a conjugação dos verbos, né? Então, prestem atenção nessa terceira coluna, que é a coluna que a gente vai utilizar: build, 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 give, gave, given. Steal, stole, stolen. Make, made, made. Find, found, found. Treat, treated, treated. Write, wrote, written. Buy, bought, bought. To be, was, were, been. Do, did, done. Destroy, destroyed, destroyed. Share, shared, shared. Então, novamente, quando estamos falando de voz passiva na língua inglesa, falamos de terceira coluna da tabela de verbos, tá? O past participle, conhecida como past participle. Então, nos remetemos à fórmula, sujeito, verbo to be, past participle mais o complemento. Aqui nós vamos ver a mesma coisa, né? Uh, o quarto exemplo aqui, ou o quarto passo para a transformação. É Acrescente o by e a pessoa ou coisa a qual o verbo se refere. Nesse caso, Peter will share the thoughts. The thoughts will be shared by Peter. Esse passo é opcional, ou seja, pode ser deixado de lado sem prejuízo da formação da voz passiva. Tá? Então, nós podemos deixar de fora esse passo aqui, o by Peter. Né? Eu poderia dizer: thoughts will be shared. Pensamentos, os pensamentos vão ser compartilhados supondo que eu sei aqui né, eu estou deixando subentendido é, quem vai estar compartilhando aqui esses pensamentos mas eu posso também especificamente dizer que eles vão ser compartilhados pelo Peter certo galera então é, vamos avançar aqui e a gente vai explicar melhor um pouquinho à frente a questão do eu do eu né que vocês já perceberam aqui que ele vai mudar então né Uh, um pouco aqui da estrutura, aqui eu não menciono o Will, mas o Will é um caso específico porque é o, é o futuro, né? a gente sabe que o futuro tem o auxiliar específico, que é o auxiliar Will. Vamos avançar. Aqui, então, para a formação da nossa negativa. Tá? Na a negativa teve um aluno que me fez uma pergunta e eu achei interessante, pertinente a pergunta. Ele disse: mas tem que ter uma negativa do, da voz passiva, né? E aí eu me fiquei me perguntando assim: realmente a pergunta é interessante? Por quê? Se eu estou falando algo a respeito do meu sujeito, né? E isso configura a voz passiva, ou seja, o sujeito está sofrendo, está recebendo a ação expressa pelo verbo. Então, e se eu nego essa ação, se eu falo que o meu sujeito ele não está, né? Receber não está sofrendo essa ação, como por exemplo aqui: Honey is not made by wasps, né? Então estou falando que o mel não é feito aqui pelas vespas, né? Eu estou negando, né? Is not, não é feito pelas vespas. Porém, a pergunta faz sentido, tem uma lógica. Porém, nós utilizamos sim aqui a voz passiva na negativa, tá? E nós vamos, já estamos careca de saber, né? Uh, is not, que é o verbo to be no pass, no, na negativa, perdão. Nós estamos negando, já sabemos que tem que utilizar o verbo to be. Obviamente, verbo to be na negativa. Certo? Olha a estrutura, então. Sujeito, negative of to be, past participle, plus by plus object. Bacana? Honey is not made by wasps. Nesse caso aqui, nós temos o tempo verbal simple present. Certo? Próximo, Titanic wasn't directed by George Lucas. Titanic wasn't directed by George Lucas. Mesmo sistema, sujeito, Titanic, verbo to be mais not, wasn't, no passado aqui. Directed, verbo principal no past participle, complemento, by George Lucas. Certo? Então aqui eu tenho uma frase. No simple past, no passado simples. Bom, Bill's bicycle is not being repaired by Alex. Bill's bicycle is not being repaired by Alex. Nesse caso aqui, eu tenho uma frase no present continuous, né? Então a bicicleta do Bill aqui não está sendo reparada pelo Alex, tá? A então, mesma ideia, sujeito, Bill's bicycle verbo to be mais o not is not eu sei aqui né uh, is not being eu sei que essa construção é present continuous certo então depois verbo principal e depois o meu complemento aqui legal próxima the homework isn't done by Lewis novamente eu tenho um exemplo de present Uh, simple Present, tá? The homework isn't done by Lewis. A tarefa, né, não está sendo é, feita aqui pelo Lewis. Nesse momento presente, não está sendo feita pelo Lewis. The house wasn't being painted by my uncle. The house, é o meu sujeito, wasn't, é o meu verbo to be aqui, mais o not wasn't being, já percebi que é um caso do uh, past continuous. Was it been painted? Terceira coluna da tabela de verbos, né? Past participle by my uncle. E a diferença vai ser que justamente no future, no simple future com will, tá? Brazil won't be seen as a good country to live. Então o Brasil é o meu sujeito. Depois nós vamos ter a negativa do will, porque nós estamos formando a negativa, né? Will not, aqui eu sou contraindo, won't. Depois o verbo to be, won't be, past participle e o complemento. Brazil won't be seen as a good country to live. Talvez o que confunde mais aqui, galera é esse verbo justamente no past participle aqui, né? Mas depois que a gente começa a usar, ou se acostuma a usar, fica mais tranquilo, tá? Então, tenha em mente, né? Quando a gente vai falar da voz passiva aqui, já já visualiza aí na cabeça, né? Aquela terceira coluninha ali da tabela de verbos que aí não tem erro. Isso é bacana? Vamos avançar aqui, então, para a gente finalizar com as questões. Examples. Is honey made by bees? Is honey made by bees? Obviamente, a gente está cansado de saber. Quando nós vamos formar perguntas com o verbo to be, nós utilizamos o próprio verbo to be no início da frase. Inclusive, se eu observo o verbo to be no início da frase, eu já sei que essa frase vai ser uma pergunta. Tá? Então, a question mark aqui no final: Is honey made by bees? Então, eu tenho o verbo to be no início da frase, depois o sujeito. Depois o past participle, depois o object ou o complemento. Então aqui uma frase no simple present, tá? Uh, yes, very good. Simple present transformado aqui numa questão. Was Titanic directed by James Cameron? Was verbo to be no passado, concordando aqui com o sujeito Titanic, né? Titanic Uh, então é was, não é were, singular. Depois, verbo na terceira coluninha, past participle, directed, complemento, by James Cameron. Was Titanic, directed by James Cameron? Aqui um exemplo do simple past. Is Bill's bicycle, being repaired by Alex? Mesma estrutura, verbo to be no início. Sujeito, Bill's bicycle, eu sei aqui que é present continuous, né? Is bem é a mesma coisa, is been repaired, o verbo principal no past participle, by Alex. Is Bill's bicycle been repaired by Alex? Próxima, is the homework done by Lewis? Is the homework done? Lewis. Então, a tarefa que ela está sendo feita pelo Lewis? Yes or no? Próximo exemplo: Is the house being painted by my uncle? Is the house being painted by my uncle? Mesma coisa, né? Já ficou, acredito até aqui mais claro já. Is bem Novamente, nós temos o present continuous aqui. Is bem. Eu estou mencionando, galera, o tempo verbal, porque a gente, do jeito, é, como a gente viu anteriormente, quando a frase está na voz ativa, eu tenho que identificar o tempo verbal que essa frase vai estar, tá. porque se tiver no, no passado, quando eu for transformar para voz passiva, o verbo to be vai para o passado, né? Se tiver no futuro, eu tenho que analisar o will, né? Will be, temos a presença do verbo to be ali. Sendo usado no futuro. Se está no present continuous, eu tenho que observar essa construção. Is been. Certo? Or. Or. Né? Are bem Se for questão do plural. E assim por diante. Próximo exemplo. Was your car been repaired yesterday? Aqui nós temos um exemplo do past continuous. Né? Was been. Was been. Was your car been repaired yesterday? Então, seu carro. Ele estava sendo reparado, consertado aqui ontem. Por fim, novamente, uh, o simple future vai mudar. Porque, diferentemente das frases com o verbo to be, eu utilizo no futuro o próprio will para formar a questão, o próprio auxiliar. Então, o will vem no começo da frase. Will electric car be shared in um, 2020? Or 2020? Will electric car be shared in 2020? Então, will mais o sujeito, mais o verbo to be, mais o passado participio, mais o complemento. Legal, galera. Então é isso. Aqui eu deixei o link daquele vídeo para vocês revisarem caso haja necessidade. Vocês também podem assistir esse vídeo e que essa aula sobre voz passiva novamente. Para ficar mais claro, tá. Eu aguardo também de vocês a entrega desse material, porque era para vocês produzirem esse material aqui. O modelo de vocês, o manual de voz passiva de vocês. Obviamente, vocês podem utilizar esse aqui que eu apresentei como explicação para estar tá finalizando o trabalho de vocês. Bacana, então eu aguardo essa tarefa também. Vocês podem me enviar. E por hoje é só. A gente faz exercícios posteriormente para ficar fixado esse conteúdo. Então, bacana. Espero que tenham gostado. Espero ter ajudado vocês aí de alguma forma com esse conteúdo, certo? See you next class. Bye bye.